Olá, maravilhindas do meu coração, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no nosso canal Brechó Casa de Mãe. Se você tá aí do outro lado, eu me chamo Elisa, estamos aqui com o canal Brechó Casa de Mãe. O Brechó Casa de Mãe é um brechó online, nós fazemos envios para todo o Brasil. Então, se você gosta de roupa de brechó, roupa diferenciada, roupa linda, você pode fazer o seu garimpo diretamente aí da sua casa. Se você tá na correria do dia a dia, no trabalho, não tem tempo para sair para estar visitando os brechós, aqui você consegue garimpar aí no conforto da sua casa uma peça mais linda do que a outra. Nós fazemos envios para todo o Brasil, tá? Trabalhamos com o sistema de sacolinha também, que é bem bacana. Você vai garimpando as suas peças, a gente deixa guardada na sua sacolinha, para que no próximo vídeo, você gostando de mais alguma peça, você faz o garimpo e a gente vai juntando na sua sacolinha, para que depois a gente faz um envio só. Você não precisa estar pagando frete a todo momento para fazer o envio. A gente guarda para você as suas peças aí maravilhosas, para você aproveitar e juntar um monte de roupa linda para estar sendo enviada aí para você, tá bom? Mas como que faz, né, Elise, para fazer a reserva das peças? Eu vou falar a numeração de cada peça. Peça que você gostar, você vai enviar no meu WhatsApp, que eu vou deixar em algum cantinho aqui do vídeo. Aí você vai me dizer o número da peça que você quer fazer a reserva. E você vai me. Ou pode ser o print também, da forma que você preferir. Aí você envia no meu WhatsApp, a reserva é feita por ordem de chamada. Quem for me chamando primeiro, eu vou fazendo a reserva. E a reserva também é feita mediante apagamento, tá? O pagamento tem que estar sendo feito no ato da reserva ou no máximo no dia seguinte, tá bom? Para você garantir a sua peça maravilhosa que você tanto gostou. Tá bom, gente? Qualquer dúvida que vocês tiverem, me chama no WhatsApp que a gente vai se falando, tá bom? Que alegria mais uma vez estar aqui com vocês. E aí, como que vocês estão? Me conta aqui, gente. Que delícia, que delícia. Tá aqui mais um vídeo com vocês. Vamos começar com a primeira peça de hoje. Gente, lembrando que as peças são peças únicas, tá? A gente não tem quantidade. Então, se você viu que você gostou da peça, que é a sua numeração, então já me manda lá, não fica esperando não, que assim você consegue ter mais chance de fazer o garimpo da peça, tá bom? Vamos começar com a primeira peça de hoje. Gente, a primeira peça de hoje é essa blusa de tricô, toda linda, diferenciada. Ela tem esse detalhe todo lindo na trama do tecido. Olha que graça que é essa peça, gente. Ela é um tom de rosa bem bonito. É, aqui no vídeo tá parecendo vinho, mas ela é um rosa, tá? Ela tem esse detalhe no punho aqui também, ó. Maravilhoso. Fica lindo pra usar com uma saia, uma calça jeans. Dá pra usar com uma calça de alfaiataria também. Uma peça que tá super nova, super conservada. Tem os botõezinhos todo lindo, delicado também. Tem elastano, tá? Golinha V, que super valoriza. Ela vai vestir aí, gente, um tamanho pezinho, um tamanho M, porque ela tem elastano, tá bom? Peça número 1, ela vai de 90 a 96 de busto e ela tá saindo R$ 39. Esse tricô lindo, maravilhoso, para você arrasar aí nos seus looks, tá bom? Vamos agora para a peça número 2 de hoje. Gente, a peça número 2 de hoje é essa calça linda, super mega elegante, tamanho 38, dessa marca aqui, ó. Bem linda, nesse tom de cinza que super combina com tudo. Tem bolsinho funcional na parte da frente, risca de giz. É uma calça cigarrete, tá, gente? Maravilhosa. Ela tem essa dobra aqui na barra que deixa a peça super elegante. Você pode usar tanto com salto, você pode usar com tênis, que vai ficar super linda também. Tá super nova, gente, super conservada. Tem elástico funcional aqui na parte de trás também, que deixa a peça ainda mais confortável, né? Pra gente usar aí pra trabalhar durante o dia todo, ou se você quer fazer um look mais despojado com uma t-shirt, vai ficar linda também com essa calça, um tênis branco, gente. Não vai faltar peça para você fazer combinação maravilhosa com essa calça linda, tamanho 38. Eu vou passar a medida para vocês. Peça número 2, ela vai de 76, 83 de cintura, de quadril de 95 a 98, de comprimento 88, e ela tá R$ 49. Essa calça maravilhosa, linda, linda, linda. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 3 de hoje. Gente, a peça número 3 de hoje é essa blusa amarela, toda fresquinha, toda cara do verão. Olha que lindo esse detalhe que ela tem de renda aqui. E no próprio tecido ela tem uns bordados, gente, que é a coisa mais linda. Dá uma olhada, ó. E ela tem essa abertura no ombro também, que deixa a peça muito bonita. Maravilhosa, tá super nova, super conservada.
Linda, linda, linda. Fala que ela é um tamanho pezinho, mas ela veste até um tamanho M pequeno também, tranquilamente, tá? Olha que linda, para você usar com shorts, para você usar com uma saia também. É muito linda, gente. Super fresquinha, bem cara do verão. Olha que graça. Peça número 3, ela vai de 88 a 95 de busto e ela tá saindo R$ 36, essa blusa maravilhosa, bem fresquinha, toda linda, toda bordada. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 4 de hoje. Gente, a peça número 4 de hoje é essa calça pantacourt. Toda linda também nesse tom de rosa maravilhoso que eu amo, acho super elegante. Ela tem bolsinho funcional aqui na parte da frente também. Atrás ela não tem bolso. É uma peça que tá super nova, super conservada. Dá para você fazer vários looks também, para você usar com tênis, para você usar com uma anabela, uma t-shirt, uma camisa. Linda, linda, linda. Ela é um tecido todo caneladinho, ó. Ó que graça. E ela tem bolsinho funcional aqui na parte da frente também. Linda, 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 toda charmosa. Vou passar a medida dela para vocês. E ela tem elástico na cintura, tá, gente? Então é bem confortável aí para usar também para trabalhar, para sair durante o dia todo. Bem fresquinha, bem gostosa para usar no calor também. Peça número 4, ela vai de 75 a 87 de cintura. De quadril, de 102 a 108, de comprimento 90, e ela tá R$ 44, essa calça linda, maravilhosa, nesse tom de rosa, super mega elegante. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Gente, vamos agora para a peça número 5 de hoje. A peça número 5 de hoje é um vestido maravilhoso, lindo, com um tecido muito, muito gostoso. É um vestido de suede, tá, gente? Ele é um tamanho G. Olha que lindo que é essa peça. A combinação das cores, a estampa dele, gente. Uma alça bem gostosa, bem confortável também. E ele tem elástico aqui na cintura, que aí você pode subir mais ele, se você quiser deixar ele mais curto também. É um vestido longo, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. É um vestido longo, maravilhoso. Ele tem fenda aqui na lateral também, gente. Olha que bacana. Que deixa a peça ainda mais confortável pra gente usar aí durante o dia, né? Pra usar com uma rasteira, pra usar com uma anabela. Vai ficar super lindo também, gente. É um vestido maravilhoso. Tem bastante elastano. Ele tá praticamente novo, gente. Porque ele tá em perfeito estado, em perfeito estado. Uma peça muito linda. Dá pra você usar com tênis também, deixar o look aí mais despojado. Lindo, lindo, lindo. Eu vou passar a medida dele para vocês. Vale muito a pena, gente. Uma peça toda linda e muito confortável. Peça número 5, ele vai de 105 a 110 de busto, de cintura de 80 a 92, de quadril de 100 a 105, de comprimento 162 e ele tá R$ 56. Esse vestido maravilhoso, lindo e muito, muito confortável. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 6 de hoje. Gente, a peça número 6 de hoje é uma sandália da Melissa. A coisa mais linda do mundo. Super mega coringa para você fazer várias combinações com shorts, com saia, com vestido. Toda linda. Olha que charme, gente. É um modelo boêmia, tá? Super mega confortável. Tá super conservada também. É original, tá, gente? Ó, da Melissa mesmo, original. Tá até com cheirinho. Top demais. É uma sandália que você consegue combinar com tudo. Ela é um tamanho 36, então se você calça aí um tamanho 36, ela é toda branquinha, ela vem com esse solado rosezinho, né? Que dá todo o charme e elegância na peça. Deixa eu mostrar as duas aqui pra você, ó. Olha que linda, gente. Vale muito a pena, né? Uma sandália maravilhosa para você arrasar aí nos seus looks. Muito, muito top. Tamanho 36. Tá praticamente nova, ó. Super conservada. Eu vou passar o valor para vocês. Peça número 6, tamanho 36. Ela tá saindo R$ 59. Essa Melissa maravilhosa. Super conservada. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 7 de hoje. Gente, a peça número 7 de hoje é uma camisa
toda linda, que eu também fiquei encantada por essa peça, pela combinação das cores. Ela tem esse fundo puxando para o off-white, né? Aí ela tem essa listra aqui também, toda bonita, ó, cinza com um tonzinho de laranja clarinho. E olha os botões, que delicadeza dessa peça, gente, coisa mais linda. Tem esse elástico aqui que super valoriza aqui, dá uma cinturada na hora que a gente veste. E ela tem um elástico aqui nas costas também, que super modela. É uma peça linda aí pra gente usar pra trabalhar, né? Pra gente usar aí com uma calça jeans também, fica super linda. Manguinha mais alongada, um tecido bem gostoso, bem fresquinho, levinho também. Linda, gente. Ela vai vestir aí um tamanho G, tá? Peça número 7, ela vai de 100 a 103 de busto e ela tá saindo R$ 40, essa camisa linda, maravilhosa. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 8 de hoje. Gente, a peça número 8 de hoje é uma calça toda linda nesse tom de azul marinho, maravilhosa. É uma calça nova, tá, gente? Sem uso. Olha o tecido, que gostoso, gente. Olha o caimento que tem essa peça. É uma calça jogger, tá? Ela tem um elástico aqui na perna, ó, tá vendo? E é legal, gente, que ela é forrada, tá? Ela tem um shortinho aí por dentro que não vai ficar transparente. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Deixa eu tentar mostrar aqui. Tá vendo? Ela tem esse forro, esse shortinho aqui por dentro que não fica transparente. Então é uma calça bem gostosa. Tem bolsinho funcional aqui na parte da frente também. Tem um caimento perfeito. Ela vai vestir aí um tamanho G, um tamanho 42, tá? Muito linda mesmo. Atrás ela não tem bolsinho. É um tecido bem gostoso, dá para fazer várias combinações. Esse cordão não é ajustável, é só para dar um charme mesmo. E aqui na cintura é elástico, tá? Peça número 8, ela vai de 88 a 94 de cintura, de quadril de 100 a 104, de comprimento 97. E ela tá R$ 49, essa calça linda, maravilhosa, super mega elegante para você sair, para você trabalhar, fazer vários looks lindo com ela, tá bom? Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva. Vamos agora para a peça número 10 de hoje. Gente, a peça número 10 de hoje é um vestido maravilhoso, super lindo, bem cara do verão também. Olha a estampa dessa peça, gente, e olha a manga dele, que coisa mais linda, mais rica do mundo, tá vendo? Olha que charme que ele é. Aqui é a parte da frente, tá? É um vestido longo, já vou mostrar para vocês. Aqui é a parte das costas, todo com elastex, né? Que deixa a peça mais confortável ainda. Ele é maravilhoso, gente. Ele vai vestir aí um tamanho M, tá? Olha que lindo que ele é. É um vestido bem longo mesmo, gente. Bem bonito para você arrasar aí. Ele fica mais certinho aqui nessa parte de cima. E aqui na parte da saia, ele fica mais soltinho ao corpo, tá? Então, é uma peça maravilhosa. É um vestido novo, gente, sem uso. Muito lindo mesmo, bem cara do verão, para você arrasar aí nesse verão toda linda, com uma rasteira, uma sandália também. Olha como ele tem bastante elastano, gente. Acredito que o tecido seja uma poliamida, tá? Maravilhoso, muito confortável e todo elegante. Vou passar a medida de 100 a 103 de busto, de cintura de 80 a 84. De quadril de 102 a 105, de comprimento 145, e ele tá saindo R$ 59, esse vestido lindo, maravilhoso. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vale muito, muito a pena. Vamos agora para a peça número 10 de hoje. Gente, a peça número 10 de hoje é essa blusa maravilhosa de suede. Linda, linda, linda. Eu já trouxe ela aqui, gente. Ela foi para reserva, ela saiu da reserva. E eu lembro que teve mais pessoas que me pediram, só que eu não lembro quem foi. Então, se foi você, já aproveita aí para você fazer a sua reserva, gente. Olha que linda que é essa peça. Ela tá praticamente nova. Ela é um tamanho G, ela tem bastante elastano, gente. É uma cor linda. Ela vem com esse ilhosa aqui também, ó. Com essa amarração, que deixa a peça ainda mais linda e diferenciada. Dá para você usar com jeans, dá para você usar com uma calça de alfaiataria, um shorts também, vai ficar super lindo. Maravilhosa essa peça, muito linda e muito elegante também. Peça número 10, ela vai de 101 a 104 de busto e ela tá saindo R$ 44, essa blusa linda,
maravilhosa para você arrasar aí no seu look, tá bom? Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva. Vamos agora para a peça número 11 de hoje. Gente, a peça número 11 de hoje é uma calça jeans toda linda, que não pode faltar aqui nos nossos garimpos, né? Da Marisa, tamanho 42. Bolsinho funcional aqui na parte da frente. Tem esse detalhe bem lindo aqui com esse botão, né? No tom de rose gold. Tem esses três pontos aqui, que é a coisa mais linda do mundo também. Cintura alta. É um jeans bem gostoso, com bastante elastano. É uma peça que tá super conservada. Ela tem esse recorte aqui bem bonito, que super valoriza na hora que a gente veste também. Bolsinho funcional, com esse bordado aqui bem bonito. É uma peça maravilhosa, gente. Dá pra fazer vários looks lindos. É um corte mais skinny, tá? Super mega confortável. Um jeans delicioso pra gente usar aí durante o dia, né? Dia ou à noite, mas pra gente trabalhar também é bem confortável. Peça número 11. Ela vai de 80 a 89 de cintura, de quadril de 100 a 103, de comprimento 97. E ela tá saindo R$ 49. Essa calça maravilhosa, linda, linda, linda. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vale muito a pena. Vamos agora para a peça número 12 de hoje. Gente, a peça número 12 de hoje é um macacão lindo, maravilhoso, gente. Olha a estampa desse macacão. Que coisa mais linda, gente. Super cara do verão. É um macacão 100% algodão. É uma peça nova, sem uso, tá? Olha que lindo que ele é, gente. Super combinou esse tom de laranja com azul e amarelo. Ficou maravilhoso. Ele vem com esse decote aqui, bem bonito também. Que valoriza muito na hora que a gente veste, né? E ele tem o zíper aqui também que abre na hora de vestir. Então fica super mega confortável. Tem bolsinho funcional aqui na parte da frente também, gente. É muito lindo esse macacão. Ele vai vestir aí um tamanho G, maravilhoso. Dá para você usar com uma rasteira, ficar lindo. Dá para você usar com um tênisinho também, vai ficar muito bonito. Você pode dar uma dobradinha na barra também. Fica maravilhoso, gente. É uma peça linda. Ele lembra muito aí as peças da Farming também, essa estampa, né? Muito elegante. Top demais. Bem gostoso. 100% algodão. Vou passar a medida para vocês. Peça número 12. Ele vai de 100 a 103 de busto. De cintura de 80 a 84, de quadril de 102 a 105, de comprimento 145, e ele tá R$ 59. Esse macacão maravilhoso com essa estampa linda. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Lindo, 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 gente. Vamos agora para a peça número 13 de hoje. A peça número 13 de hoje é uma saia maravilhosa. Linda, linda, linda. Esse tom de verde, gente. É uma saia midi de tricô. Um tricô bem gostoso, bem encorpado. Olha a qualidade dessa peça, gente. Que coisa mais rica do mundo. Vou chegar bem pertinho para vocês verem, ó. Olha a delícia que é. Um tricô bem encorpado, bem gostoso mesmo. De ótima qualidade, tá? É uma cintura alta, tá? Que você pode usar aí uma cintura mais alta. Comprimento midi bem bacana. Ela vai vestir aí, gente, um tamanho 38, tá? Um tamanho 38 e um tamanho 40, porque ela tem elastano. É muito top essa saia, gente. Acredito que seja aí uma peça sem uso, porque ela tá em perfeito estado. Linda, linda demais e muito elegante. Dá pra fazer look. Você pode pôr com uma camisa mais soltinha, colocar por dentro também, um salto, vai ficar linda. Pode pôr com uma t-shirt, pode colocar com tênis também, vai ficar maravilhosa. Também é uma peça que você vai fazer altos looks lindo com ela. Peça número 13, ela vai de 70 a 81 de cintura, de quadril de 96 a 99, de comprimento 82, e ela tá R$ 46, essa saia linda, maravilhosa, toda elegante. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 14 de hoje. Gente, a peça número 14 de hoje, essa blusa em azul marinho, toda linda. Eu achei uma peça bem diferenciada, bem gostosa. Se a gente quer deixar o nosso look aí mais elegante também, né? De repente, aí pra gente sair à noite, ou com uma bermuda de alfaiataria, uma saia, ou até mesmo uma calça também, gente. Vai ficar muito linda. Olha que graça que ela é. Uma calça branca, uma bermuda branca. Vai vestir super bem.
tá super nova, super conservada, tá? Uma peça muito linda para você arrasar aí, gente. Na etiqueta fala que ela é um tamanho pezinho, mas ela veste tranquilamente aí até um tamanho M também, tá? Linda, linda, linda. Toda com paetê, ó. Olha que graça. Um paetê na mesma cor, azul marinho, que dá um leve brilho na peça e deixa a peça super mega elegante. Linda, linda, linda. Peça número 14, ela vai de 93 a 97 de busto e ela tá saindo R$ 40 essa blusa linda, maravilhosa. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 15 de hoje. Gente, a peça número 15 de hoje é uma calça pantalona maravilhosa, maravilinda. É uma calça nova, tá, gente? Top demais, super leve, bem fresquinha e super clássico também. Essas listras, né, no tom de azul marinho com branco. Tem bolsinho funcional aqui na parte da frente. Ela tem elástico, tá, gente? Por toda ela na frente e atrás. E ela vem com esse cintinho que você faz a amarração, que já é costurado na própria calça. Fala que ela é um tamanho G na etiqueta, mas ela é um tamanho G grandão, gente. Eu acredito que ela vista aí melhor um tamanho GG. Olha como ela é larguinha nas pernas, tá vendo? Ó, bem larguinha mesmo. É uma peça linda aí pra você fazer vários looks também. Com uma t-shirt, com um tênis branquinho, com salto. Então não vai ficar parada aí no seu armário. Essa peça linda, maravilhosa, nova, tá? Vou passar a numeração pra vocês. Peça número 15. Ela vai de 85 a 96 de cintura. De quadril de 107 a 113, de comprimento 97, e ela tá R$ 69, essa calça linda, maravilhosa, top demais. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 16 de hoje. Gente, a peça número 16 de hoje é essa blusa toda linda, que eu achei ela um charme, muito linda, gente, diferenciada. Eu gosto muito dessa malha com esse tom que tem esses pontinhos aqui mais escuro também. É uma peça maravilhosa, gente. Ela é toda diferenciada. Ela tem na lateral os bicos mais alongados, tá vendo? Que dá um caimento todo diferenciado nela. É maravilhosa, é uma peça de ótima qualidade. Ela é dessa marca aqui, ó. Olha que charme, gente. Vem com a plaquinha da marca. Tá praticamente nova, tá? Essa blusa. Olha o recorte dela, que lindo aqui na parte de trás, tá vendo? Olha o caimento que tem essa peça, gente, pra você usar com calça, pra você usar com shorts, com uma legging mais justinha também, fica bem bonita. Dá pra fazer vários looks bacana, tem bastante elastano, bem fresquinha, uma peça maravilhosa que combina com tudo. Essa cor é super neutra, então você consegue fazer vários looks lindo com ela, tá? Peça número 16, ela vai de 101 a 105 de busto e ela tá saindo R$ 40, essa blusa maravilhosa, toda linda. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 17 de hoje. Gente, a peça número 17 de hoje é essa calça toda linda, toda maravilhosa, com essa estampa de animal print. Super fresquinha, uma delícia para usar no calor, né? Ela tem bolsinho funcional aqui na parte da frente também, bolsinho funcional aqui do outro lado também, vem com esse botão todo lindo combinando. Atrás ela não tem bolso, tá? Olha que linda que é, gente, essa peça maravilhosa. Dá pra fazer vários looks com ela também. Dá pra usar com salto, com blazer, vai ficar super lindo. Dá pra usar com uma t-shirt, dá pra usar com tênis. Então é uma peça aí que você vai conseguir aproveitar demais, tá? Na etiqueta fala que ela é um tamanho G, eu vou passar a medida pra vocês. Olha que linda, pode usar com cintinho. É uma peça nova, tá, gente? Muito linda, vale muito a pena. Peça número 17, ela vai de 86 a 89 de cintura, de quadril de 103 a 107, de comprimento 102, e ela tá R$ 59, essa calça linda, maravilhosa, super elegante. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 18 de hoje. Gente, a peça número 18 de hoje é um cropped, todo lindo. Eu amei a cor, gente, amei o tecido dele. O tecido dele é uma poliamida, maravilhoso. E ele é todo de elastex, tá vendo, ó? Todo de elastex, aí ele tem esse babadinho todo lindo aqui, ó, na parte de baixo. E ele vem com essas estrelinhas aqui, que é a coisa mais rica do mundo, gente. Olha pra isso,
Tá vendo? Aqui é onde você vai ajustar, amarrar aí no ombro conforme a altura do seu ombro. Ele vai vestir um tamanho P e um tamanho M, tá? Olha que graça, gente. Uma peça de ótima qualidade. Ele é todo forrado aqui por dentro. Não sei se vocês conseguem visualizar, tá vendo? Todo forradinho, um tecido duplo. Maravilhoso, lindo, lindo, lindo. Top demais para usar aí com uma calça de cintura alta, um jeans de cintura alta, uma bermuda também de cintura alta ou uma bermuda de alfaiataria, vai ficar uma graça. Peça número 18, ele vai de 88 a 94 de busto e ele tá saindo R$ 39 esse cropped de lindo, gente. Com essa cor maravilhosa que combina com tudo. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 19 de hoje. Gente, a peça número 19 de hoje é essa saia maravilhosa que eu estou usando hoje. Deixa eu chegar um pouquinho aqui mais para trás para vocês conseguirem visualizar melhor. É uma saia longa que eu amei, com essa estampa linda, né? Ela é um verde de fundo, ela vem com essas folhas, umas flores, na verdade, clarinha no tom de rosa com branco. E aí ela tem esse plissado aqui na frente, tá vendo? Que dá um caimento perfeito na peça, gente. Maravilhosa, linda, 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 olha que charme, mega elegante, bem fresquinha, ela tem forro, tá, aqui na parte na altura da coxa, ela é forrada, e aqui, gente, nessa parte aqui, ela tem uma cintura com um tecido canelado, então tem bastante elastano, é bem gostosa, bem confortável, estica bem, ela vai vestir um tamanho 38, um tamanho 40, tá, gente, um tamanho M, aí ela vai vestir. Maravilhosa, eu coloquei com essa blusinha básica que eu tenho aqui, ficou bem legal, ficou até parecendo um vestido. Aí você pode usar uma camisa também, vai ficar bonita. Você pode usar com uma t-shirt, olha que linda, gente, maravilhosa, né? Tá super nova, super conservada. Eu vou passar a medida dela para vocês. Deixa eu só mostrar, tentar mostrar aqui para vocês o que eu disse da cintura, tá vendo? Olha a estampa dela, como é bonita, gente, olha que graça. Linda, linda, linda. Vou passar a medida para você, você gostando, aí você já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Peça número 19, ela vai de 79 a 84 de cintura. Deixa eu só arrumar aqui, gente. Peça número 19, ela vai de 74 a 84 de cintura, de quadril de 94 a 97, de comprimento 111, e ela tá saindo R$ 49, essa saia linda. Maravilhosa. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 20 de hoje. Gente, a peça número 20 de hoje é um vestido maravilhoso. Lindo, lindo, lindo. É um vestido de sarja, tá, gente? Nesse tom aqui é um branco, né? Um branco quase off-white. Ele vem com esses botões todo lindo também. É da marca Marisa, tamanho 46. Deixa eu mostrar ele todo aqui para vocês, gente. Olha a lindeza dessa peça. Maravilhoso, né? Olha que graça. Vou mostrar o comprimento. Olha que lindo. Uma peça maravilhosa para você usar aí com uma sandália, para você usar com tênis, para você fazer vários looks lindo. Ele tem passante, você pode usar ele com cinto também. Olha que graça que é essa peça. A gente tá super novo, super conservado. Uma peça maravilhosa. Aqui na barra ele tem um desfiado, ó, que deixa a peça mais despojada também. Lindo, lindo, lindo. Você pode usar com uma t-shirt por baixo também, fica legal, gente. Dá para fazer uma sobreposição bem bacana. Então fica super bonito. Maravilhoso essa peça, gente, uma graça. Eu vou passar a medida para vocês, tá bom? Lindo, lindo, lindo. Tamanho 46. Uma graça, gente. Deixa eu ver se ele tem elastano. Peraí. Ele tem um pouco de elastano, tá? Ele tem um pouquinho de elastano, sim. Peça número 20, ele vai de 103 a 105 de busto, de cintura de 83 a 86, de quadril de 104 a 108, de comprimento 120, e ele tá R$ 59, esse vestido maravilhoso, lindo, gente, tá super novo, super conservado. Se você gostou, já me manda lá, alcinha mais larguinha, que você pode usar com sutiã também, que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 21 de hoje. Gente, a peça número 21 de hoje é essa camisa maravilhosa. Olha a elegância dessa peça, gente. Olha para isso, que lindeza.
A estampa, ela é da marca Enfim, ela é um tamanho M. Ela é, gente, composta de algodão Pima, tá? O algodão Pima é o melhor algodão que existe no mundo. É um algodão com toque macio, gente, um tecido fresquinho e muito, muito resistente também. Então, é o melhor algodão. Imagina a qualidade dessa peça. Olha que linda o logo da marca. Os botões são todos personalizados, tá vendo? Ó, todo personalizado. Ela tem também botão aqui na parte da manga também, que deixa a peça mais linda e mais elegante para você usar com calça alfaiataria, para você usar com calça jeans. Linda, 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 linda. Para você trabalhar também, vale muito a pena. Uma peça muito confortável. Ela é um tamanho M, tá, gente? Uma graça essa camisa. Vale muito, muito a pena. Peça número 21, ela vai de 92 a 96 de busto e ela tá saindo R$ 46. Essa camisa maravilhosa de algodão Pima da marca Enfim. Linda, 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 toda charmosa e muito elegante. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 22 de hoje. Gente, a peça número 22 de hoje é essa calça. Toda linda, toda maravilhosa. É uma calça branca, gente, muito, muito coringa, para você aproveitar, para você arrasar aí nos seus looks, né? Tanto para você usar e para você sair, para você trabalhar também. É uma calça de um tecido maravilhoso, gente. Ela é uma peça importada. Ela vai mexer um tamanho 38, tá? É um tamanho 38 skinny, gente. Ela fica bem justinha ao corpo, tá? Bem justinha mesmo. Para mim ela me serviu, ficou bem justinha. Então, se você gosta aí de uma calça super skinny, ela vai ficar maravilhosa. Ela vai vestir um tamanho 36, um tamanho 38. Linda, linda, linda. Olha que charme. Olha que charme esse bordado. Bolsinho funcional aqui na parte de trás. Ela tem um jean, gente, muito gostoso, com bastante elastano, super mega confortável. Vale muito, muito a pena. É uma peça maravilhosa para você aproveitar muito, muito, muito. Peça número 22, ela vai de 76, 80 de cintura, de quadril de 93 a 97, de comprimento 100, e ela tá R$ 59, essa calça linda, maravilhosa. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 23 de hoje. Gente, a peça número 23 de hoje é essa blusa, toda linda, toda maravilhosa. Olha a estampa dessa peça, gente, que coisa mais linda. É uma peça da Shein. Ela vai vestir aí um tamanho G. Olha que linda esse tom de verde com os coraçõezinhos branquinhos. E ela tem esse detalhe aqui bem bonito, bem fresquinho também. Uma graça. Pra gente usar aí também pra trabalhar, pra sair. Vale muito a pena. Com uma bermuda branca vai ficar linda. Uma calça branca também. Top demais. Peça número 23, ela vai de 101 a 103 de busto e ela tá saindo R$ 39, essa blusa linda, gente. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 24 de hoje. Gente, a peça número 24 de hoje é essa saia rosé, toda linda, toda maravilhosa. É uma saia, gente, muito linda, muito elegante, que dá para você fazer vários looks lindo com ela também. Tem esses botões aqui todo maravilhoso, tem bolsinho funcional aqui na parte da frente. Linda, linda, linda. Ela é um viscose com linho, tá? A composição dela bem bonita, bem conservada mesmo, uma peça que você consegue fazer vários looks lindo. Ela vai vestir um tamanho 38, um tamanho 40, tá, gente? Maravilhosa, vai vestir aí um tamanho M. Linda, linda, linda. Eu vou passar a medida para você. Peça número 24, ela vai de 77 a 82 de cintura, de quadril de 96 a 99, de comprimento 66 e ela tá R$ 49, essa saia linda, maravilhosa. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Linda, linda, linda. Vamos agora para a peça número 25 de hoje. Gente, a peça número 25 de hoje é essa blusa toda maravilhosa. Linda, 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 de uma marca bem top, que eu gosto bastante também, que é a Rubinela. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ela é um tamanho 44. Olha a estampa dela, que linda, gente. Ela tem esses dois bolsinhos aqui na parte da frente também, que deixa a peça ainda mais linda. Tem os botõezinhos aqui também, que fica escondido, né? Que deixa a peça mais elegante.
E ela tem os botões aqui também na manga, ó, que facilita muito aí na hora de você vestir. É uma peça muito linda, gente, muito elegante, que dá para você usar com calça jeans, uma calça de alfaiataria, uma saia também vai ficar super linda. É um tecido bem gostoso, bem fresquinho, de uma gramatura bem leve, bem confortável mesmo, para usar no calor também. Olha que lindo esse detalhe que ela tem aqui nas costas. Maravilhosa. Ela vem com a fitinha aqui também que você pode dobrar se você tiver com calor, né? Quer usar ela mais, a manga mais curta, você consegue dobrar também e deixar ela presa, tá? Peça número 25, ela vai de 103 a 106 de busto e ela tá saindo R$ 44, essa blusa maravilhosa, linda, muito elegante da marca Rubinella, tá bom? Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva. Vamos agora para a peça número 26 de hoje. Gente, a peça número 26 de hoje é uma saia maravilhosa. Olha a cor dessa saia, gente, que tudo. Top demais, bem fresquinha. Uma saia linda que dá para você fazer vários looks maravilhosos com ela. Ela é dessa marca aqui, ó, tá vendo? Ela é da C&A, ela é um tamanho 44. Ela tem zíper aqui na lateral que facilita muito na hora de você vestir. É um tecido bem gostoso, gente, bem levinho mesmo. Ela tem esses destroides aqui que deixa a peça toda diferenciada, né? Olha que charme que ela é. Maravilhosa, linda, linda, linda. Ela vai vestir aí um tamanho 44, tá? Eu vou passar a medida dela para vocês. Deixa eu só mostrar aqui para vocês conseguirem ter uma ideia de comprimento dela, tá vendo? Olha que linda que ela é, gente. Maravilhosa, dá para usar com sandália, dá para usar com rasteira, dá para usar com tênis, dá para fazer vários looks maravilhosos com essa peça, gente, uma graça. Peça número 26, ela vai de 92 a 95 de cintura, de quadril de 113 a 115, de comprimento 98 e ela tá saindo R$ 42, essa saia linda, maravilhosa, top, top, top. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 27 de hoje. Gente, a peça número 27 de hoje é essa camisa maravilhosa, toda linda, toda elegante. É uma peça top, né, gente? Maravilhosa, que eu achei um charme, achei super diferente, por isso que eu trouxe também para vocês. Fala que ela é um tamanho 46, ela é uma peça CGC. Ó, uma peça CGC. Maravilhosa, ela vem com essa flor aqui, bem bonita também. Os botões todo como se fosse uma pérola, tá vendo? O tom dela, gente, a cor dela é um salmão bem clarinho, bem linda mesmo. Tem um tecido bem gostoso, bem fresquinho. Olha que lindo aqui na parte de trás, tá vendo? Olha a graça e a elegância dessa peça, gente. Para você usar com uma calça jeans vai ficar linda. Uma calça de alfaiataria. Ela tem aqui também, ó, esse botão de pérola aqui na manga. É maravilhosa, gente. Eu amei. Achei super diferenciada e muito, muito elegante. É uma peça dessa para você ter para vida, né? É uma peça CGC, linda, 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 de uma cor maravilhosa. Gente, vale muito, muito a pena. Peça número 27, ela vai de 110 a 113 de busto e ela tá saindo R$ 52. Essa camisa maravilhosa, linda, linda, linda. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vale muito a pena, gente. Uma peça linda para você aproveitar demais aí por onde você for, tá bom? Vamos agora para a peça número 28 de hoje. Gente, a peça número 28 de hoje é essa saia plissada, toda linda, toda maravilhosa, nesse tom marsala. É uma saia de cirrê, tá, gente? Esse tecido lindo. É uma saia nova sem uso. Top demais para você compor aí vários looks maravilhosos. A saia plissada nunca sai de moda, né, gente? Ela é dessa marca aqui, ó. Ela é um tamanho G. Linda, linda, linda. Tem elástico funcional aqui na cintura. Tem esse plissado maravilhoso que deixa a peça super linda e super elegante. Top demais, gente. Para você fazer várias combinações com t-shirt, para você fazer com camisa também, vai ficar super linda. Muito elegante, deixa eu mostrar aqui o comprimento para vocês, ó. Tá vendo? Olha que linda que é essa peça, gente. Vai valer muito a pena mesmo. Eu tenho certeza que você vai aproveitar demais. Olha a lindeza e a elegância dessa peça. E o caimento dela, então, nem se fala, né? Uma cor muito linda e muito elegante. Olha que charme. Peça número 28, ela vai de 80 a 88 de cintura,
de quadril de 102 a 104, de comprimento 72, e ela tá R$ 59, essa saia linda, maravilhosa, top, top, top. Se é essa numeração, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Vamos agora para a peça número 29 de hoje. Gente, a peça número 29 de hoje é uma bolsa maravilhosa. Olha o charme e elegância que é essa peça, gente. Dá uma olhada. Eu fiquei encantada por ela quando eu encontrei. Vocês sabem que eu quase não trago bolsa aqui para vocês, né, gente? Eu só trago quando eu encontro assim que vale muito, muito a pena. Aí eu venho e trago para vocês, tá? Olha a lindeza que é essa peça, gente. Eu achei ela muito linda, muito elegante. Eu coloquei os enchimentos aqui só para você ver como que ela fica aí cheia, tá? É uma bolsa que você pode usar na mão e você pode usar com a alça também, ou no ombro, ou transversal. É uma bolsa bem bacana pra gente trabalhar, gente, pra gente sair. Olha que linda que ela é, tá vendo? Eu vou tirar aqui para vocês conseguirem visualizar dentro, para mostrar melhor para vocês dentro, tá bom? Aí por dentro, gente, ela tem essa repartição, ela tem esse zíper aqui no meio também, com esse detalhe bem bonito dourado e com um tom de caramelo. E aí ela vem com esse botão de pressão. Aqui tem essa repartição, olha que bacana. E aqui também do outro lado tem essa repartição também. E ela tem, gente, aqui no meio, ó, outro bolso. Então ela tem três divisão. É uma peça bem bacana. E aqui dentro ainda ela tem outro zíper também, ó. Então é uma peça bem bacana, gente, que você consegue aproveitar muito, muito, muito. Olha que linda que ela é. Eu vou colocar aqui só para vocês terem uma noção do tamanho, tá? Olha que charme. Linda, né? É uma peça que você vai conseguir aproveitar demais, gente. Linda, linda, linda. Peça número 29. Ela tá saindo, gente, R$ 94 essa bolsa linda, maravilhosa, top demais. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva, tá bom? Tá praticamente nova, gente. Eu nem sei se ela foi usada porque ela nem tem marcas de uso, tá? Vale muito a pena. Se você gostou, já me manda lá que eu faço a sua reserva. Gente, é isso. Foram todos esses garimpos de hoje. Desejo muito que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários o que que vocês acharam. Se você chegou aqui até o final e não é inscrito no canal e gostou das nossas peças, quer ver mais peças como essa? Já vai lá, gente. Se inscreve no canal, na opção inscreva-se, né? Ativa o sininho de notificação na opção todas, para que o YouTube te avise todas as vezes que a gente subir as peças aqui e você não perder as roupas lindas que a gente traz aqui para vocês, tá bom? Muito obrigada pela presença, pelo carinho de cada um de vocês. Já deixa aquele like bacana aí para ajudar na divulgação do nosso trabalho, tá bom? Qualquer dúvida me chama no WhatsApp que a gente vai se falando. Um beijo, um abraço bem, bem apertado, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!